Salve, guys! Bem-vindo de volta ao nosso canal. Quando fala de regulamentação, eu sei que vocês gostam porque afeta nós, investidores de cripto, diretamente. Pessoal, o G20 adota documentos baseados no FMI sobre a regulação cripto no mundo. Como vocês viram no vídeo anterior, eu falei sobre a formação do G20 e que o Brasil vai ser presidente, assumir a presidência do G20 na discussão de regras de cripto no mundo e principalmente de CBDCs. E agora temos um documento que, de certa maneira, não é tão prejudicial ao mercado cripto. Peço a vocês, se não for inscrito, se inscreva no canal. Estou aqui no sabadão, 11 horas da noite, gravando conteúdo com informações importantes para você. Se não for inscrito, considere se tornar membro, que você vem para um grupo fechado, onde temos mentoria sobre DeFi, tiramos dúvidas. Se você tiver com algum problema, temos uma comunidade. Tudo isso por menos de R$ 5. Pessoal, tem muita gente que venceu o membro e esqueceu de renovar. Por favor, dá uma olhada se a sua assinatura como membro está ativa ainda, que assim você ajuda muito na criação de conteúdo. Vamos abrir aqui. Pessoal, olha que interessante. Começamos mais um dia trazendo informações para ver se vocês. O G20 adotou um documento do FMI/FSB sobre regulação global de mercado de criptomoedas. O grupo de 20 países aceitou o roadmap regulatório proposto em um documento conjunto do Fundo Monetário Internacional e do Conselho de Estabilidade Financeira. Quais países fazem parte? Temos Brasil, temos Estados Unidos, temos China, temos Japão, Arábia Saudita, vários países. Eu vou deixar um vídeo no final para vocês entenderem essa articulação que o Brasil vem tentando criar na presidência do G20. É importante porque nós temos DREX, nós temos CBDCs, informações que podem sim impactar nosso mercado cripto. Então, na data de 13 de outubro, o grupo com os 20 países adotou por unanimidade, 100% deles concordaram com o comunicado do ministro de Finanças e Presidência dos Bancos Centrais do G20 durante uma reunião em Marrakech, no Marrocos. É importante a gente entender que esses países estão um pouco ressabiados com o desenvolvimento do mundo cripto e é normal ter regulamentação. Muitas pessoas estão comentando assim, mas vocês acham que não teria regulamentação, o mercado cripto não seria regulamentado? Pelo contrário, entendemos que a regulamentação vai chegar, mas não precisa ser uma regulamentação tão agressiva. Se caso você estiver concordando com uma regulamentação muito agressiva, impostos altos, eu não consigo entender porque isso impacta diretamente você que está fazendo a crítica. O canal aqui é para trazer informações para você, te guiar, te mostrar o que que você pode fazer, não o que você deve fazer. A sua opinião aqui no canal é muito importante, mas tente refletir o quanto a tua opinião impacta você mesmo. Os membros do G20 aceitaram o roadmap, então, da regulação do mercado de cripto. Qual é o nome desse documento? Ele ficou intitulado como Documento de Síntese FMI/FSB, o nome é muito bonito, Políticas para Criptoativos. Sendo assim, o G20 declara: pedimos uma implementação rápida e coordenada do roadmap do G20, incluindo assim a implementação de marcos regulatórios, alcance além das jurisdições do G20, coordenação global, cooperação e compartilhamento de informações, e abordagem de lacunas sobre informações disponíveis. Pessoal, quero fazer um convite para vocês rapidinho. 7 dias grátis, curso Universo DeFi, para vocês sim, abrir a sua mente para o próximo ciclo sobre as finanças descentralizadas, do básico avançados, mentorias, grupo comigo lá para você tirar sua dúvida a hora que você precisar. Afinal de contas, eu assumi um compromisso de levar conteúdo para vocês. Então, escaneie o QR Code ali, tem um link bem interessante, código, cupom, na verdade, Brasão DeFi, para você ter um descontão top, tá bom? Seguindo aqui, o documento da síntese FMI/FSB, ele defende ter uma supervisão abrangente do mercado de criptomoedas em vez da proibição geral e restrita. Olha que interessante, na contramão dos Estados Unidos, que nós temos vendo aí, regulando, fazendo muitos apertos, o FMI já está trazendo uma linguagem mais branda, porque eles entendem que as criptos vieram para ficar e não tem como regular agressivamente e proibir, que é o mais complicado. As recomendações do documento incluem cooperação transfronteiriça e, é claro, compartilhamento de informações entre reguladores, gerenciamento de risco para empresas de criptomoedas e uma garantia de acesso a dados relevantes fornecidos pelas empresas às autoridades. Mas a gente tem que vale a pena lembrar aqui que não existe uma regulamentação 100% e uma não regulamentação. O que existe? Quando você tem a sua carteira dentro de corretoras, como vimos agora na guerra de Israel, do Hamas, não estou discutindo se eles são bons ou se são ruins, eles tiveram os bitcoins deles travados desta facção. Mas olha que interessante, estava dentro da corretora. Lembrando, não sou a favor,
Não tem nada contra eles, a gente está fazendo um estudo de caso do que pode acontecer se você é colocado no lugar deixando seus tokens dentro de exchange. Para isso é importante você fazer o seu gerenciamento, guardar sua chave privada, suas criptos, porque na Trezor você tem mais liberdade, no DeFi você tem mais liberdade. Muitos lugares já estão começando a acertar a cripto. E olha que interessante, você pode criar pools de liquidez, usar os rendimentos, jogar para sua carteira e com esses valores pagar suas contas no mundo real. Esperamos isso como investidores, que no mundo mais desenvolvido, as criptos sejam aceitas ao invés do dinheiro fiduciário ou junto com os dois. Para isso, entender sobre finanças descentralizadas, pools de liquidez, ter o básico aceitável se torna interessante. Se você não tem condições, pessoal, eu sou a favor do conhecimento. No final desse vídeo tem uma playlist escrito Aprendendo Uniswap, onde é um conteúdo totalmente grátis. Você não paga nada para aprender sobre DeFi. Se você gostar da minha didática, do jeito que eu explico, aí você cogita, tá vindo para nossa comunidade, que daí você vai ter mais suporte. De acordo com o documento, então, a primeira revisão do status de implementação das medidas propostas deve ocorrer até 2025. Ano importante que poderemos estar tendo uma movimentação de bull bem forte, porque vai ser um ano após o halving. De acordo com o documento, a primeira revisão do status de implementação vai vir para 2025. Vamos aguardar. O VFMI Senasim publicou outro documento de trabalho intitulado Avaliação dos Riscos Macrofinanceiros dos Criptoativos. Nele, os pesquisadores do FMI propõem então um princípio comum de avaliação de mercado de criptomoedas para que os países identifiquem indicadores e gatilhos possíveis riscos inerentes ao setor. Recentemente, autoridades financeiras de todo o mundo têm se referido à necessidade da criação de um marco regulatório global para o mundo das criptos. O presidente do Banco Central de Portugal pediu a cooperação internacional para que possa estabelecer um marco mais robusto, engajado e evitar a possibilidade de arbitragem regulatória. Os presidentes do Banco Central estão movendo suas próprias CBDCs em mais de 80% dos países, muitas declaradas, outras escondidas. O Brasil sai na frente como modelo de CBDC. Qual é esse movimento? No curto prazo teremos regulamentação, mas se você está aqui assistindo esse vídeo no canal, imagine você daqui 5 anos, se você manter o foco, aprender a maximizar seus lucros e ter uma segurança. Não se trata de ganhar muito, se trata de não perder e se manter forte. Garanto que teremos ótimos lucros e você vai voltar nesse vídeo para comentar, beleza? Tamo junto, pessoal, e nos vemos mais tarde. Lembrando que sempre tem vídeos aqui informativos, trazendo informações para você entender como anda esse mercado, tá bom? Tamo junto.